Am. Pichau.com.br, os melhores computadores do mundo, com os menores preços do Brasil. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no Ark Survival Evolve da Ilha dos Piratas. E explode o like aí, que a gente pode voar. A gente pode voar. Eu acredito, galera, que seja esse aqui o penúltimo episódio dessa série, hein? Mas já tô preparando uma série bem louca pra vocês. Giga Rider, olha, conquista alcançada. Que beleza essas conquistas novas, hein? Galera, hoje vamos sair de Titanium pra... Eu queria dar uma volta aqui no mapa. Eu vi uma coisa bem louca aí. Eu queria ver com vocês essa coisa. Eu não quero sair com mais nada além da... Caraca, o poder da mordida da Gigantosaurus Titanium. Galera, muito obrigado. Muito obrigado mesmo pelo apoio que vocês estão dando para todas as séries que tem, estão rolando aí de Ark. Temos a série diária que tá saindo, tá rolando às 21 todos os dias no canal, que é a do Anunnaki Genesis. Então se você não tá acompanhando, se prepare, 21 horas, 9 horas da noite, horário de Brasília, está rolando todos os dias aqui no canal, beleza? Então, acho que vamos, galera. Eu vou tentar fazer as lives menos longas, só que não dá, cara. É muito divertido, a gente começa a se divertir junto com vocês, começamos a divertir junto com vocês e tal. Eu não consigo fazer menos que uma hora de live, mas eu vou tentar limitar no máximo uma hora e meia. Pra galera que não consegue assistir ao vivo, assistir depois da gravação, beleza? Então é isso aí. É, já que vocês sempre reclamam: ai, mas vídeo mais longa! Faz vídeo mais longo! Então vai ter vídeos mais longos sendo live. Eu queria passar por aqui porque eu vi uma coisa meio bizarra. Eu tava andando com um dragão, pegando os negócios lá pra invocar, né? Eu vi uma coisa louca aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Por isso que eu tô pegando os Gigantosaurus. Ok, cadê? Cadê? Tava por aqui. 100%, 100% tava por aqui, galera, 100%. Esse lado do mapa. Aí. Olha essa loucura, galera. Olha aí. Temos quanto de vida, cara? 5 milhões? Isso aí é o boss, cara. Toma aí. Porra! Eita, calma, tá machucando muito. Ih, cara, se fosse o dragão ia voar, mas... Caraca! Meu Deus, o cara tá tirando muito vida dela. Acho que o dragão tem muito mais vida que ela, né? Ai. O cara tá dando porrada, velho. O cara tá na porrada, cara. Eu quero ter esse. Aí. O cara tá na porrada, cara. Hã? Olha o tamanho do bicho. Caraca. Deixa eu tirar a máscara. Olha o tamanho do cara, galera. O homem de ferro, sei lá o que que é isso. Vamos ver o que que ele dá aqui. Iron Fist. Muito obrigado. E dá uma arma também. Que é isso? Que arma é essa, cara? Tranquilizante? O resto eu não quero. O resto eu não quero, galera. Vou botar com a máscara aqui. Olha que loucura, velho.
Eu quero um desses aí. Ele vai ficar aqui? Tá bom, né? Você tá dizendo que vai ficar aqui? Vai ficar aqui. Não tem problema, não. Cara, mas ele deu muito dano no Titanosaurus. Mesmo ela dando quase 1 milhão de dano nele, olha quantas mordidas ela teve que dar. Ei, ei, bagunça, essa bagunça de cores aí. Que é isso? Eu queria achar outro trike. Pra... Track boss, vamos ver se a gente acha. É que eles demoram um pouco pra aparecer, galera. Aí. Queria enfrentar com a Titanium. Oi. Vai faltar o Spinosaurus e o Kraken. Deixa eu ver se a gente consegue descer com ela debaixo d'água. Ela não vai. Ela vai? Ela vai, mas ela precisa de negócio de oxigênio, cara, pra respirar. Nem se aproxima dela. Nem ousa se aproximar dela. Falou. Galera, tem um mod que eu queria trazer pra vocês também. Só que sumiu, cara. Comes Alive. Comes Alive foi completamente cancelado. Foi cancelado o mod, galera. Cadê o Kraken? Kraken... Querendo achar o Kraken pra me vingar, que matou meu gorilão. Matou o Tico Tico BR. Cara, tá cheio de água viva aqui, velho. Oh, que é isso? Nossa, o tubarão deu uma mordida nela. Não quero ninguém se aproximando de mim, não quero mordidas, não. Olha as pérolas. Cheio de pérolas aqui. Cadê o Kraken, hein? Ela não faz barulho debaixo da água, galera. Faz sentido, né? Como que ela vai gritar debaixo da água? Vamos lá. Bom, galera, eu vou procurar o Kraken. Se eu achar... Não, vamos juntos. Porque... Dá pra saber. Baleia. Baleia azul. Isso aí, baleia azul? É. O tamanho dela, cara. Já vamos achar esse Kraken maldito. O oxigênio dela tá de boa. Ela não quer... Nem precisa daquele negócio de lá. Que a gente colocou no... Tico Tico. Pra respirar debaixo da água. Só que ela é meio lenta, né? É que eu não achei... Na verdade, não achei... Tico-tico vermelho. Queria um tico-tico vermelho de novo. Gorilão. O gorilão de volta. Pai, acho que não vamos achar ainda, hein? Esse Kraken. Não sei onde foi que eu vi o Kraken na última vez. Cadê? Pena que não tem Mosasaurus. Essas coisas aí, cara. Muito triste isso. Que é isso acima da água? Tipo, uma ilha? Deixa eu ver. Ah, não. Acabou o negócio. Oh, meu Deus. Não me morre. Que isso, cara? Vamos do Rexinho aí. A gente precisa do energia. Ai, da energia dele. Uou! Que isso, cara?
Beleza. Ah, tá aqui já a energia da... do negócio. Olha, fica fazendo isso, galera, às vezes. Eu vou andando e pegando essas coisas. Caraca, olha esses titanossauros aí, cara. Nada demais, nada demais. Não mexe com Titanium, cara. Sai daqui. Nem dou conta dela, cara. Bom, galera, eu acho melhor ir pra casa e fazer esse negócio aí. Eu acho que a gente tem que ter o teleporte por aqui. Eu acho. Me lembro de direitinho. Aqui. Passa a região. Tá, ninguém mexer comigo aqui. Bora casa. Bora casa. Muito bom, menina, muito bom. Colecionador. Aí. Aí, galera. Vamos fazer esse aqui? Ah, Indominus Rex eu não tenho. Indominus Rex. Eu tenho sim. Titanossauro Sacrifice e esse aqui. Ah, vamos fazer esse aqui primeiro. Aqui. Quem vamos sacrificar, hein? Outro dragão branco. O clone. Aí. Pega assim. Tchau, dragão. Oi. Caraca. Que loucura, galera. Corre mais rápido. Ó. Quais os poderes dele? Quais os poderes dele? Só isso. Ele só bate. Nossa, ele bota fogo, velho. Aí. Toma choque. Tá maluco? O que, que é isso, galera? Aí, cheguei, cheguei, cheguei. Sai da minha frente. Porrada, porrada em todo mundo, cara. Vai. Porrada. Ai, galera, que loucura esse bicho. Nossa, que engraçado. Toma aí. Toma aí. Toma aí, pega fogo aí. Choque. Choque na esquerda e fogo na direita. Não, choque na direita. Aí, choque. Cadê o fogo? Cara, que loucura. Pegaram fogo ali, cara. Aí. Eu quero pegar uma coisa mais pesada, galera. Opa, opa. Tipo... falando sério, cara?
300 mil. Eu ainda não fui até o final, hein? Vai ser super rápido e. Porrada, todo mundo, porrada. 900 mil, cara. Aí. Cara de pau, não morreu. Como assim, cara? Aí. Calma aí. Choque, choque, choque. Choque. Acho que é o bicho mais forte que eu tenho até agora, hein? Ah, eu gostei. Agora eu vou começar a passear com ele. Próximo vídeo vai ser com ele. O cara é muito doido, ó. Vai ser super rápido e com muita vida. E super forte, vamos ver. Caraca. Aí, sai de mim. Ninguém mexe com a gente, cara. Hipopótamo, caramba. Toma choque aí. É overpower aí, galera. Overpower o negócio. Aí, titanossauro. Tum! Tum! Caraca, chegou, chegou. Aê, rapaz, toma aí. Toma aí. Sai da frente, sai da frente. Que bagunça é essa? Que bagunça é essa? Ei, ei, ei. Sem bagunça, hein. Toma aí. Caraca. É o bicho mais forte que eu tenho, galera. Sai daqui. Vou botar ele mais forte ainda, galera. Meu Deus. O que que eu vou botar nele agora? Vida, só vida, velho. What? Sai daqui. Cara, ele vai destruir qualquer coisa, cara. Não tem. Cadê o trike? Quero ver o trike. Sai de mim. Pô, ele vai debaixo da água também, galera. Dá pra procurar o Kraken na próxima vez com ele. Olha lá. Bum. Esses caras de pau aí, ó. Vamos procurar o Kraken. Não é precisa de oxigênio nada, cara. Porra. Aí sim, galera. Ai, caraca, cara. Velho, o melhor bicho ever, galera. Pessoal, ele de que? Dino? É escravo? O que que é isso, cara? Ele sobe tudo, ó. Não quero nem saber, ó. Passa rasgando, ó. Aí sim, galera. Próxima vez a gente vai debaixo da água procurar o Kraken com ele. Que ideia louca é essa, cara? Olha quanto petróleo aqui. What the fuck? Sério, cadê o Kraken, cara? Eu queria achar ele, mas... Bom, isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. A gente se vê no próximo vídeo. Eu vou sair com ele de novo. Vamos para o cara do Kraken maldito. E os pinos... Só falta os pinos, né? Espinou e o Kraken. E já era. E GG, a gente vai ter todos os bichos. A gente vai fazer o Super Titanossauros na nossa base. Vou duplicar uns dragões aí. Fazer... Nossa senhora! Passando direto pro... Nossa! Dá pra duplicar esse maluco aqui? Não, acho que não. Dá pra clonar! Dá pra clonar, galera! Mas isso aí, grande abraço a todos! Não se esqueçam de deixar o like, deixem um comentário. Se você não tem nenhum comentário pra falar, deixe o número do seu like. Um grande abraço a todos e seja feliz!